Eu soube que o velho pente que apostou e perdeu a casa. Vou mostrar como é que se faz. Beleza. Eu compro. Ah, qual é? Ninolia. Vou trocar. Compro. Alguma coisa boa. Troco. Compro. Agora sim. Quise. Di Ninolia. Vou trocar. Tá, vou comprar. Aguenta essa. Passo. Toma essa. Passo. Paua, Otto. Passo. Aposto tudo. Não tenho nada. Sabak. Por que eu fiz isso? E tô fora. Nossa, fugitiva. Um garoto da Aurora se ofereceu para pagar meu pai em outro dia. Aí, quando eu ganhei, achou que eu devia tudo a ele.
Se chupa o teu banda. Nada, mas não sei se acreditaram em mim. Aê, se isso fosse verdade, eles não teriam te soltado. A temporada de tempestades começou cedo esta semana, com pancadas de chuva sobre a cordilheira Inca. Prevemos ventos fortes na direção de uma grande esperança de alta. Os mares médio inferiores. As autoridades estão prevendo grandes inundações no distrito de Asgal, após chuvas excepcionalmente fortes no furacão da semana passada. Planeje rotas alternativas caso sua viagem passe perto do rio Ascada. O vento a leste de Urugana sopra a 61 km por hora. E essa é a previsão do sul do Tufirã, desejando a você eventos de prosperidade. Hora de ir, Nix. Vamos pilotar.
acho que essa é a nossa vida agora, Enix. A gente tá por conta, de verdade, com uma marca de morte. Mas dá pra perder. A gente precisa do bastante pra sobreviver. Até um roubo tão grande que ninguém mais vai segurar a gente. Teremos a vida garantida. O que você tá fazendo aqui? Chinumado pago uba ventabola. Uba sunja selo pa wintunin? Não. Inca bunga. Chino atinga uba no pa venta. Mutmien passa che mikichita tisa su. Ando mot tisa no lia to sara. Uba numa ji takajama uba conchi su. Beleza, e vai me custar quanto? Tudo pra querida Umido. Tá, e que lugar é esse? Sumtistunil. Granja Elda K. Elda Stuf Nolia Joda. Haba pa grande obipo. Tatsa haku nium numa jamaje. Uhum. E. Oh! Sumnichuja mucha pago Nolia Jadekuja Alpa. Se não tiver nada de valor, vou querer meus créditos de volta. Não bata de aparga. Beleza. Onde é esse túnel de vento mesmo? Chinuma uba bebata. Sum ja de kusa ja alpa. Nichu ja mucha pago. Não tô vendo o estoque. Tá seguro. Você esqueceu o estoque em algum lugar? Tá pensando que eu sou o quê? Eu escondi atrás da cachoeira, perto da esperança de Jonda. Ninguém vai achar. É bom mesmo. Se a gente não fechar esse negócio, vira comida de Glockstar. Relaxa, vai dar tudo certo.
pronto, Nix? Aí, parece que você é bem boa no speeder. Quer apostar a corrida? Claro, um treino seria bom. Você é confiante. Vamos ver se tem habilidade suficiente para sustentar. Segura bem. Quem disse que vai ter uma próxima? É que nenhum speeder como você resistiria a uma revanche. Te vejo por aí. Vai dar tudo certo, amigo. Segura aí, Nix.